acostumei a ter toda a tua beleza entre os meus versos. Ensina um pouco de ti, que canto mais sobre você. Enquanto o sol não vem, te admiro até o amanhecer. Fala pessoal, aprenderemos agora a tocar a música Tal Canção da Lua, uma composição do Vitor Clay e uma participação do Samuel Rosa do Skank. Nesta música utilizaremos acordes Fá com sétima maior, onde tentaremos tocar da quarta corda para baixo, o Dó com sétima maior, Lá menor e Sol. Já nesta música, intercalaremos a batida principal pop rock que temos usado com algumas marcações diferentes. Então nós faremos a batida na introdução e no refrão. Já na estrofe vamos ter a marcação no tempo 1 do compasso. E sempre entre uma estrofe e um refrão vamos ter também o que a gente chama de convenção. Chamamos de convenção sempre quando uma grande parte dos instrumentos executam alguma coisa rítmica, como no caso dessa, que é a marcação de um acorde, ou também uma frase para fazer ligações entre as partes da música. Tocaremos Fá com sétima maior e Dó com sétima maior duas vezes com a batida pop rock. O refrão, começamos também com Fá com sétima maior e Dó com sétima maior, duas vezes a batida em cada acorde.
aqui vamos ter a troca, né, para a segunda frase lá, que é eu mirei na lua. Vamos ter Lá menor, uma batida no Lá menor, uma batida no Sol e duas batidas no Fá. Então agora o refrão completo. Para entrar na estrofe, nós vamos marcar os acordes no primeiro tempo de cada compasso. Então... Me acostumei a ter toda a tua beleza entre os meus versos. Ensina um pouco de ti, que canto mais sobre você. Enquanto o sol não vem, te admiro. Faremos quatro vezes essa troca entre o Fá e o Dó, marcando no primeiro tempo de cada compasso. Sendo que, no último Dó com sétima maior, dessas quatro vezes, nós vamos ter a convenção. Eu vou explicar agora a primeira, que tem a convenção na primeira estrofe, e tem a convenção diferente na segunda estrofe. Então vamos explicar agora uma de cada vez. Te admiro até o amanhecer. Então nós temos aqui a marcação do Dó, sendo o último Dó lá da sequência, das quatro vezes. Nós vamos bater para baixo, marcar para baixo no primeiro tempo. Um. Depois vamos ter no E do 3, no 4 e no E do 3. Então fica. Um, dois, 3 e 4 e. No segundo compasso, começaremos no E do 1. E aí vamos marcar em todas as subdivisões do tempo. Ficando assim, ó. 1, E, 2, E, 3 e 4 e. 1, E, 2 e 3 e 4 e. Agora, juntando os dois compassos, fica assim. 1, 2, 3, 4. 2, 3 e 4 e 1 e 2 e 3 e 4 e. Já na convenção da segunda estrofe, nós teremos uma única mudança. Em vez de a gente marcar o primeiro tempo do Dó só uma vez para baixo, nós vamos fazer 1 e 2, 1 e 2, juntando com o que a gente fez na outra, ficaria 1, 2, 3, 4. Mais uma vez, 1, 2, 3, 4. Então, pessoal, a minha dica para vocês treinarem essa música é a seguinte. Primeiro, vocês vão tocar ela inteira, sem as convenções. Depois que vocês conseguirem tocar ela inteira, aí vocês vão passar a incluir as convenções. E aí sim, você fecha todo o aprendizado dessa música.